é? Que é isso aí, Tony? Ah, o que eu encontrei. Tô com a vontade, com desejo agora. Ah! De quê? De quê? É lá pra eu tomar com cana, rapaz. Tomar com cana? Oxê, tu é dono de um bicho desse aqui? Ah! Tu sabe o que é isso na farofa de cuscuz? É o que isso aí na farofa de cuscuz? Isso aqui na farofa de cuscuz, acaba com a lata de pinga, compadre. Sentado ali ao redor dela, escutando aquela música. Não se vai, ali chorando e de cacana pra dentro. E aquela alegria toda, acaba com o bicho desse aqui comendo. E como é a música mesmo? Ô, chama, eu digo uma coisa a você. Onde tu, agora, achou esse, onde tu achou esse bicho? Tá, mala. Agora esse bicho, agora eu digo com você, eu venho de longe. Ô, carreira infeliz. Não, a carreira dessa... Agora o bicho infeliz, rapaz, chega no arame. Olha a altura do arame. Ah. Pensa que ele passa por baixo. Ele, pra enganar o caba, pula por cima. O caba barroa no arame aqui, ele, ó. Chão. Enquanto o caba passa, menina, deu com você. Eu venho com esse bicho de longe. Agora a carreira tinha 8. Tava na Fieira da Peste. Tinha delas até que tava aninhada de ovo, encostado. Ai, tu... Tinha, tava lá, tá lá na moita, lá na boca, lá onde o carro atolou aquele dia. Ô, velho. Tá lá? Do outro lado de cá, do lado direito. Lá, esse homem, vou te falar. Esse homem não, esse homem é ligeiro. Ligeiro, né? Ligeiro. Que eu dei com você. Poxa, no quadro o bicho desse aí. Isso aqui? Ele já com mais de 200. É mesmo. Menino, olha, tá vendo não? Suave. Eu vi um Ed. Caramba, tudo é suor. Não é não? Rapaz, deu atrás de um bicho desse? Tu tá ficando doido aí. Tá virado na peste na ração. Ah, eu tô com o bicho tá é gordo. Olha. Tava comendo a ração. E pesado. Comendo ração do gado. E pesado. Tá, não, tá virado na peste, tá acabando. Mas também agora se lascou mais eu. E ele corre quanto por hora? 350 por hora. E tu corre quanto por hora eu? Então? Não, e eu não tô dizendo a você, porque eu tava correndo mais do que ele. Tem hora que eu passava dele. Ele dava o pitu aqui, eu passava e depois. Caia de novo e ele dava outro risco. Eu... E é porque tu nem tava bebo, né? Não, e o ressacado que eu tô aqui atrás de um bicho desse pra tirar a ressaca? Ah. Ele podia se manifestar quando ele fosse, meu irmão. Segura aqui, velhinho, filma aqui pra nós. Pega o peixe pra tu ver. Ó, não, deixa eu mostrar pro pessoal. Galera, eu tô chegando aqui, tô vindo dali. E Tony tá vindo daqui com taboca. Quando eu chego ali no carro, é que não deu tempo, eu não sabia. Eu vejo Tony correndo pra cular. Pra aquele lado dali, ó. Se esbagaçando. Esse negócio aí é um saco, não tem nem um saco velho o negócio aí, não. Pra quê? Pensa que só aperta, pra levar. Levar? Gente, e tu acha que eu vou dar uma carreira dessa tua? Eu tô achando que a câmera tá é suja, olha, deixa eu limpar aqui. Ô, Tony, tu vai levar o bicho. Ah, gente. Ô, vem, filma aqui pra nós. Uma carreira dessa, pega o pé desse bicho pra tu ver. Agora segure. Deixa eu ver, que eu não aguento mais. Então, você, menino, aí, ó, isso aí, depois que ele bota 4x4, que ele traça mesmo, ele foi assim, ó. Galera, isso aqui é o peba, o tatu peba. Tatu peba, agora o bicho é grande mesmo e pesado, viu? Esse é grande mesmo. Doido, vou tomar uma água que eu não aguento, não. Quando... Segura aí, não vacila com as pés. Quando liga o 4x4, é? Não, aí ligou o 4x4, aí, meu irmão, deu pra você, tração nas quatro rodas, eu vou beber uma água. Vem cá, Tony. Beba água e vem aqui então pra ver um negócio. Oi. Uhum. Oi. Vem cá pra tu ver. Beba o água aí, vem. Agora eu vou mostrar uma coisa pra vocês, galera. Pra você. Eu vou mostrar pra vocês um negócio. Pra você ver. Tu come isso aqui, Tony? Ô, velhinho, vem cá, filma aqui pra você ver o tanto de verme que esse bicho soltou tô agora. Tô vendo aí, ó. Olha aqui. Aqui, ó. Dá pra mexer aqui, dá pra ver. Olha aqui nesse aqui, ó. Olha aqui, ó. Aí mesmo. Olha o tanto de verme aí. Oh. Tu ia comer isso aqui, Tony? Eu já penso. Tu ia comer isso aqui? Ih, acaba com cano, acaba liga pra nada. Então, isso aí, o chip é no óleo, o meu tempero. Vamos soltar ele? Oh, não, chega aqui, mãe. Ô, Tony, pega, Tony, pega. Pega, Tony. Pega, Tony. Deixou o chinelo. Nunca mais pega. Pega não, agora pega mais não. Agora pega mais não. Olha lá, ó. Caiu no mato ali, agora acabou. Era uma vez. Agora você é foda mesmo, viu? Ainda nem apercado aí, ó. Não, amor, bora, você não pega mais não. Bora. Bora, Toy. Vai comer esse trem cheio de verme aí, pô. Cara, você viu o tanto de verme que ele soltou? Não tem nada a ver com carreira do Tony, foi embora. Duas carreiras dessas daqui que eu tenho. Tá aqui mesmo. Ê, Tony.
Bora, Tony, bora. Como é, Tony? Fazer o esforço que eu fiz. Alegria, alegria de pobre dura pouco mesmo, viu? Não, só enquanto o diabo não sabe. E, mas tu ia comer mesmo? Ih, não ia, tu achava que eu ia pegar pra quê? E aquele monte de verme ali? Tá, quem ia se arrombar aí dentro de uma lata de óleo que ele? De cachaça. Tá limpinho. Eu queria saber de verme. Vela não, verme. E apoio. Eu não queria saber não, eu queria saber se eu ia comer. Sabe porque é um bicho daquele na família? Menina, rapaz, passei noites e noites de sono caçando uma porra daquela, rapaz. Agora é sério, cara. Você viu onde foi aqui que nós estávamos com ele? Aí, aí, ah, seu pé, aí, seu pé. Olha aqui, galera. Olha isso que o Tony quer comer. Por... Olha isso aqui, ó. Olha isso. O tanto de verme que o bicho soltou. Sério mesmo? Tá doido. Quem é doido de comer um negócio desse? Tá vendo que não pode comer, Tony? Que conversa, rapaz. Com cachaça tem nada a ver, mas homem. E esses vermes aqui? Tá, esse aí. É inteiro. Tudo é inteiro. Tudo é inteiro. O cabo com cano, o cabo vai mais, homem. Você nunca comeu calango, não, lagartixa, não? Se tu comesse um bicho desse aí com esse monte de verme, tu morre, menino. Como é, homem? Tu morre. Tá. Embriagado. Os vermes te matam. Que conversa de verme. O bicho tá coaçando bem, menino. Ó, tá comendo a ração. Esse verme aí é um negócio que entra, mas é um negócio que sai. Sai pro cu. Caga todo, sai pro cu. Sabe, e não sai não. E se tu comer também sai. Sai por onde? Não sai. Vai sair por onde? Tudo sai pro cu. Não é não? É. Sai pro cu. Isso aí tá. Agora. Pra quê, pô? Pra que uma carreira dessa? A tua. É, pô. Eu pensando de. Alegria da casa de pobre sai enquanto o diabo não sabe. Porque eu fiquei tão feliz. É, o peba. O caju lá no Piauí. Ele fez do mesmo jeito, rapaz. Eu fiquei com água na boca. Peguei um caju. Para tomar com a cana, que eu dei o cacete ao caju. Ele passou para dentro. Ah. Eu fiquei com a. Na hoje eu enchi minha boca d'água. Agora vem com uma carreira da besta fera que eu andei, eu venho de longe e é carreira. Não é brincadeira, não, meu filho, é carreira. Você chegou suadinho, né? Você viu? É. Carreira, eu dei um com você e tem a coisa. E tá pensando que ele vinha corre, ele vinha passando cerca. Era por baixo? Era não, meu filho, era por cima. É. Quando eu barroava no arame aqui que eu caçava ele. Depois que sai liga 4x4, deu com você. Ele vinha jogando terra em meus olhos. Não quer dizer que a poeira vai pros olhos dele e ele segue e faço um adianto. Era isso que ele vinha fazer. Eu elimino ligeirinho ele, né? Oxe, homem. Aí vai você falar uma desgraçada. Pois é, galera. Nós estamos aqui. O Peba tava comendo. Eles vêm para comer aqui. Na verdade, o proteinado ali, né? Xerém de milho com. Chama ele aí, Taboca. Chama aí. Chama aqui o Peba? Peba! Peba, depois vai mangar, né? Ah, a carreira do Tony foi em vão, cara. Perdido. Tony se arrombou. Perdido, tudo perdido. Então é isso aí, galera. Nós estamos juntos. Vamos que vamos. Um dia nós se encontra só nós dois. Ó o canto da jaula. Eu acho lindo demais. Escuta aí. Eu vou demorar só um pouquinho. Escuta aí, galera. Ó. Escuta aí. Canto da peste. Nada, tá cuidando dessa daí. Não escuta. Aê, porra! Ela fala desse jeito. Quer ver ela de novo? Ó, eu vou imitar, ela vai vir, ó. Chama o Peba. Aí, tome! Tome! Aí, chama o Peba. Não, não sei chamar Peba.